amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Esta é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 18 anos em atividades ininterruptas da TV Tupaense e nas redes sociais. A Orquestra Municipal Maestro Júlio de Castro apresentou-se no lançamento do livro Big Bands Paulistas, no dia 26 de agosto de 2018, sendo uma das personagens retratadas no livro. A apresentação foi realizada no Teatro Paulo Roberto Lisboa, do Centro Cultural Matarazzo. O FLITP, Festival Literário de Presidente Prudente, foi realizado entre os dias 24 de agosto e 2 de setembro de 2018. A Orquestra Municipal tem uma história de 74 anos de existência e, nesse tempo todo, só progrediu. É notável a qualidade da mesma e, por isso, é convidada a participar de eventos fora da cidade por conta de sua história e qualidade. A ONG Um Monte, União do Movimento Negro com Todos, numa parceria com a Secretaria de Economia Criativa do Estado de São Paulo, realizou até o dia 30 de maio mais uma edição do Afrofest. O evento foi realizado pela internet, apresentando lives com músicas, danças, oficinas, capoeiras e bate-papos, bem como homenagens e o concurso regional da Miss e Miss Beleza Negra. Toda a programação está disponível no canal do YouTube, que é o www.youtube.com/afrofest.
Assista no programa de hoje a apresentação Dançando a Minha Ancestralidade, que é um espetáculo de dança afro-solo de Marisa Ébano. Demonstrando através de movimentos e expressões tudo que recebi das minhas gerações anteriores, dos meus antepassados, toda a minha crença e espiritualidade, toda a minha aceitação. Dançando a minha ancestralidade é uma forma que eu encontrei de expressar todos os meus sentimentos. É um misto de emoções, de energias, felicidades, tristezas, fraquezas, força, saudades, dores, medos, sonhos e gratidão. Um encontro comigo mesma, onde eu me vejo e consigo me encontrar. Dedico esse espetáculo à minha mãe, meu anjo, meu amor, minha estrela, que hoje se encontra no céu. É a luz que me ilumina, Iracema Luz da Silva. Dedico esse espetáculo ao meu pai, neto de escravos, meu amor, meu orgulho, Francisco da Silva. Aos meus irmãos e irmãs e ao meu marido, a toda minha família. Eu sou porque nós somos. Obrigado. Vamos lá.
Assista agora o espetáculo O Alto da Compadecida, encenado pelos alunos da Escola Estadual Souza Leão, apresentado na 6ª Mostra Cultural Estudantil Professor Altino Martins no ano de 2016, realizada pela Associação Ágora Cultural, que mantinha o Grupo Ágora de Teatro. Outra, vencer o cachorro do Major Antônio Moraes. Como?
Eu disse que uma coisa era o motor e outro o cachorro, major. E o dono do cachorro é de quem vocês estão falando? É Antônio Moraes? É. Eu não queria vir com medo se me estrangasse, mas o major é rico e poderoso. E eu trabalho na mina dele. Com medo de perder meu emprego, fui forçado a obedecer. Mas eu disse a Chicó, o padre vai zangar. Zangar nada, João. Quem é o ministro de Deus para ter o direito de zangar? Falei por favor. Mas também, vocês não tinham dito de que era cachorro? Quer dizer que vence, não é? Você, o que é que acha? Eu não acho nada demais. Nem eu. Não vejo mal nenhum essa missão de ser direito de Deus. Então fica tudo na paz do Senhor. Com um cachorro vencido e todo mundo satisfeito. Diga lá já que vem. Eu estou esperando. Que invenção foi essa de dizer que o cachorro era do Major ou do Moraes? Meu filho, empregado do Major e empregado de um amigo do Major é quase a mesma coisa. O padeiro vive dizendo que é amigo do homem, de modo que a diferença é muito pouca. E aliás, eu podia perfeitamente ter sido mandado pelo Major, porque o filho dele está doente e pode até precisar do padre. João, deixa agora com o menino que isso pode estar por cima de você. E você deixa de conversa, Chicó? Nunca vi homem mais mole que você. O patrão mandou você me encomendar a bênção e eu encomendei sem ter sido mandado. Que é que você quer mais? E olha como isso está pegado pro patrão. Faz gosto do empregado com essa qualidade. Muito pelo contrário. Ainda exigiram que ele é o carinho que fizeram para me assistir doente. 3 dias só sem cima de uma cama e nem um copo de água me mandaram. Mas fez trabalho comigo. Mesmo tendo um cara do mato. Com qual? Com o padre? Com as duas, já falei. Estou sendo as duas com o padre, a pior ser com o patrão. Eu conheço meu próprio homem, Chicó. Qual é? Chicó, desde de ser hipócrita que você sabe. Tiro que você não me gosta. É o que é, Chicó. Você mesmo sabe que a mulher do padeiro. Vale baixo que o padre pode ouvir. As coisas estão se espalham. Mas todo mundo sabe que a mulher do padeiro é uma vaga. João danado. Você fala baixo como você já. Mas todo mundo não sabe mesmo. Sabe, mas não sabe que foi comigo, entendeu? E mesmo ela, já me deixou por outro navio, João. Eu não faço com pessoas dela, mas não quer mais nada comigo. E nem pode querer, Chicó. Você é um miserável que não tem nada. E a fraqueza dela é de ver, bicho. Não teria deixado de ser se você fosse rico. Nasceu pobre, enriqueceu o seu negócio da padaria, e agora só pensa nisso. Mas um dia, ele guardei o marido dela de uma vez. Porque essa é a dela. Ah, homem sem vergonha. Você ainda pergunta? Está esquecido que ela deixou você? Está esquecido do coração que faz a gente naquela padaria do inferno? Pensa no Santão, só porque enriqueceram, mas um dia ando me pagar. Claro que tem isso. É que quando estou doente, me acabando em cima de uma cama, olha, via passar aquele prato de comida que ela mandava pro cachorro, até carne passada na manteiga tinha. Ah, já ouviu de nada? Já ouviu de se danar? Um dia eu me vendo. João, deixa de ser vingativo que vocês desgraçam. Qualquer dia eu consigo se mexer com uma embrulhada séria. E o que é ter isso? Você pensa que eu tenho medo? Só assim eu posso me divertir, Chicó. Eu sou louco com uma embrulhada. Permita então que dê meus parabéns, João. Porque você acaba de se meter numa danada. Eu? E a? Uma jornada no morar de subida na dele. Certamente eu vou me dar o pago. Ave Maria, o que é que se faz, Chicó? Consigo, eu abriu com isso. Você fez uma história com uma embrulhada, resolvo. Cala a boca, besta. Desde tudo por minha conta. Ora, viva senhor Major Antônio Moraes. Como vai vossa senhoria? É, se vossa senhoria veio procurar o padre, eu posso até chamá-lo. É que eu queria avisar para vossa senhoria não ficar espantado. O padre está doido. Está doido o padre? Sim, o padre. Está de um jeito que não esteja mais ninguém. Vinda do padre e mandado no patrão. E ele se deu muito mal, apesar de não ser quem é. E quem é o teu patrão? O padeiro. Pois ele chamou de cachorro disse que apesar disso é benzeno. Mas que loucura é essa? Eu não sei, é mania dele agora. Benze tudo e chama a gente de cachorro. Mas isso foi porque foi com o teu patrão. Comigo é diferente. Vossa senhoria me desculpe, mas eu penso que não. Você pensa que não? Penso sim. E digo isso que eu vi o padre dizer. Aquele cachorro, só porque é amigo de Antônio Moraes, pensa que é alguma coisa. Você tem certeza disso? Certeza plena, está doidinho. O pobre do padre. Pois eu esquecer essa história, que alguém vai pagar por essa brincadeira. Quanta mania de vencer não faz mal. Meu filho mais moço está doente, vai para ele se tratar-se. Possui uma verdadeira mania de ver que não vai ser desculpado. Mas sempre certo uma coisa, hei de esquecer essa história. E se você estiver com interesse para meu lado, há de se arrepender. Faz de novo, faz de novo. Ache bom, você vem daqui, de bom. Fica com a sua causa, você tem que ficar. E mesmo, Chico, você tem que ficar.
Quanto tempo esses pés não estão assombrados na casa de Deus? Seria melhor dizer logo que não tenha visto faz muito tempo. Qual que? Eu sinto suas ocupações, sua saúde. Ocupações? Padre, o senhor sabe muito bem que eu trabalho com minha saúde perfeita. Ah, é? Os homens de terra já tiveram que perder os sonhos de autoridade. Pense trabalhando em suas fazendas como qualquer folhinho. Mas comigo as coisas são como antigamente. A velha sociedade, senhor Leal. É o que eu vivo dizendo. Do jeito que as coisas vão, é o fim do mundo. Mas o que eu trouxe aqui? Já sei, Nandi. O bichinho está doente, não é? É, já sabia? Já. Aqui as coisas se moram mais grandes. Já está fedendo? Fedendo quem? O bichinho. Mas o que o senhor quer dizer com isso? Nada desse que é a mão de palavras. Pois o senhor anda com os modos de falar muito esquisitos. Peço que desculpe um pobre padre sem muita instrução. Qual é a doença? Rabugem? Rabugem? Sim. Já vi morrer de si em poucos dias. Sou pelo rabo e espalhou os filhos. Pelo rabo? Desculpe. Me vendo de tudo, pela causa. Peço respeito aos entornos. Peço de mais baixa qualidade. Baixa qualidade? Padre, a igreja é um respeitado lugar em frente à sociedade. Mas tudo tem um limite. Mas, o que foi que eu disse? Baixa qualidade. Padre, meu nome inteiro é Antônio Moreira de Moraes. Disse Antônio Moreira de Moraes. Ouviu? Nem que pelas cavelas, ouviu? Ai, na certa, você tem passado do bichinho também vier, não é isso? Claro, se você tem passado certo, vai que o bichinho também vier. Não é nosso senhor que ensinou que a mãe dele. Mas, uma cachorra! Que? Uma cachorra! Então, vejo mal, nem sei, tio. É uma cachorra mesmo? Ai, pai, não mata agora que você não pode estar louco, mas vamos ficar o bicho. Quanto a você, aparece nos arquivos que não se arrependerá. Me diga, pelo amor de Deus, o que foi que eu disse? Nada, padre. Esse homem aí não pode estar louco com mania de ser grande. Até o cachorro quer arcar com os nobreiros. Passou tudo para agradar e vai se deixar. Mas se fosse no tempo todo. A quem descer o sangue? Esse diabo era grande, meu filho. Uma águia que nada esse galo. Será que vai nos suspender? Que nada, padre. Antes disso, Luan, Angicos arranja tudo. Arranja? Como? Antônio Moraes começou um relacionamento de repente. Não viu como me chamou para os Egípcios? Agora é assim. Jambino pra cá, Antônio Moraes pra lá. Está completamente perturbado. Pois arranja as coisas de ontem, você não se arrepende. Já você está arranjado. Agora, se desculpe, padre. É que eu queria um favorzinho do senhor. Já estava esperando por uma dessas. Essa é a minha profissão. A gente se acostuma de tal modo quando estiver tomar. O que é? É que o cachorro tinha uma coisa na mente. E eu queria que o senhor me desse o bichinho. Mas como? É possível? É mais possível. O senhor ia me desse o Mário Jorge, o Antônio Moraes? E de quem é que você está falando? De meu patrão. Seu patrão não é Antônio Moraes? Não. Mas você disse aqui agora, João. Eu? Me disse foi o Chico. Que? E quem é seu patrão? O Batei. E o cachorro dele também está doente? Esse dá. Também? Outro leva para ser o cachorro dele só essa, viu? E a Maria agora benzer? Benzer tudo, mandar de bicho. Pensando bem, acho melhor não vencer. Visto isso aí, estou me sentindo licença. Pare. Um momento. Entre o senhor e a senhora. Ai, padre. Pelo amor de Deus. Meu cachorro está morrendo. Não quero que eu conheça neste mundo, padre. Deixa o cachorro morrer, padre. Pobre mulher. Pobre cachorro. O senhor tem esse cachorro, padre João? Não pode ser. O bispo está aí e o padre João só benzia seus cachorros do Major Antônio Moraes. Gente mais importante, porque senão o homem pode zangar. História é essa? Então nossa senhoria pode benzer o cachorro do Major Antônio Moraes, meu não? Que isso? É a minha pergunta, padre João, que isso? Afinal de contas, eu sou o presidente da Irmandade das Águas. E se isso é alguma coisa? É, padre, o homem é coisa branca. Presidente da Irmandade das Águas. Pra mim é soltar o cérebro de cachorro bem. Bem, da loja que eu fico em paz. Pensando bem, não vou vencer não. Isso aí, eu não vou vencer não, viu? Quer dizer, enquanto era o cachorro do cantor, eu estava muito pensado. Para me entender, essa complicação. Olha, que meu marido é presidente só bem senhor da Irmandade das Almas. Vou pedir a demissão dele. Vai pedir minha demissão. Não me sai achada. São de graça. E olha que a dobra da igreja é ele quem está com o dinheiro.
padeiro, tem que sair. Romero, primeiros cuidados da casa de Deus e de seus arredores. Mas o que, que é isso? É o padre! O que, que é aquilo? O cachorro morto na frente da casa de Deus? Morto? Morto? Sim, morto, vou denunciar a prefeitura. É verdade. Ai, meu Deus! É verdade, morreu. Cumpriu sua sentença e encontrou o esconde do mar imediato. Aquilo que é amado pela surpresa de José Pé. Aquele que faz a explicação que guarda todos os arrebentos condenados. Porque tudo que é vivo morre. Tudo que é vivo morre. E saiu uma coisa que eu não sabia, Chico. Um livro. Onde foi que você ouviu isso? Sua cabeça não saiu do meu ser. Isso é o mesmo, não, João. Isso eu ouvi o pai dizer uma vez. Quando digo que eu criado com morreu. Seu criado com morreu? Meu modo de dizer, porque pra falar a verdade, acho que eu ia criar dele. Nunca lhe contei isso, não? Não. Eu já ouvi de homem que peixe, mas de peixe que não é a primeira vez. Como eu estou na maçã. Eu tinha amarrado o guarda-guarda com o redor do corpo, de modo que estava por lá 5 meses. Quando eu perdi o bicho, e dentro de maior, meu carrinho morreu. O bicho pescou você. Exatamente, João, o bicho me pescou. Para voltar a história, ele me arrastou meu acima. 3 dias e 3 noites. 3 dias e 3 noites? Você não sentia fome não, Chicó? Fome não, mas era vontade de fumar danada. Engraçado foi, quem deixou pra morrer bem na hora de uma vez, de modo que eu pudesse escapar. O enterro foi no outro dia, e nunca mais esqueci o que o padre disse na beira da porta. E como avisaram você lá da vila? Ah, eu levantei o braço de ascendência, de... até que uma lavadeira me misturou e veio no soldado. Mas Chicó, você não estava com os braços amarrados? Bom, tá tudo. E que jeito você deu? Não sei, eu sei que foi assim. Ai, se todos merecem na frente da casa de Deus, todos devem se resignar. Se o senhor tiver tido o bichinho, a essa hora ele estava vivo. Qual, quem sou eu? Mas tem uma coisa. Agora o senhor enterra o cachorro. Enterra o cachorro? Enterra. E tem que ir na latim. E o filho não serve, não é? É, o tio não serve. E o tio que serve? É, o tio que serve. Vocês estão loucos. Ele está de jeito nenhum. Está cortado. O respeito da irmandade. Não enterro. Está cortado o direito da irmandade. Não enterro. Meu marido considera-se demitido da presidência. Não enterro. Considera-se demitido da presidência. Não enterro. A vaquinha vai sair daqui imediatamente. Ó, oh, mulher sem coração. Sem coração? Porque não quer ver meu cachorrinho comigo pelo grupo? O senhor enterra. Ai, meu dia de seminário. Meu juízo de herói aqui firme. Vão para a casa do Dai. Só vem agora dormir e fugir na frente. E já não enterra. Não enterra. Não tenho mais idade para isso. Vamos trocar na igreja e de lá ninguém me tira. Ô, patrão. Se me desse minha carta branca, eu enterrava o cachorro. Tem a carta. E posso acessar tudo o que quiser? Pode. O que é que vocês estão combinando aí? Se eu te dizer que se é desse jeito, vai ser difícil o bicho também do cachorro. Naquela parte do regime, quando o padre faz sua questão. Que isso, que isso? Cachorro do testamento? Esse era um cachorro inteligente. Tem que contar a história. Antes de morrer, olhava para a coisa da igreja toda vez que o senhor batia. Nesses últimos tempos, já doente para morrer, botava os olhos bem compridos dos lados aqui, latindo na maior tristeza. Até que o meu patrão entendeu com a minha patroa, é claro. E ele queria ser enterrado como padre, não, como cristão, e morrer como cristão. Mas nem assim o bicho chegou. Foi preciso que o patrão viesse com ele era bênção. E que no caso dele morrer, teria um enterro em latim. E que em troca do enterro, acrescentaria o testamento dele 10 reais para o padre e 3 para o sacristão. Pelo mal entendido. Se ele tiver tudo bom. E o testamento antes está, foi passado em cartório, é coisa garantida. Isso é, é a coisa garantida porque agora o padre vai deixar tudo urubus com ele de ajuda. O testamento foi cumprido nessas condições. Meu patrão, minha patroa, estão livres de ser escritos pela alma? Pela alma? Alma não digo não, Chico. Porque eu acho que eles chamam de cachorro. Mas a assombração de cachorro existe uma das mais perigosas. E ninguém merece que eles explicaram a vontade do moço. Assombração de cachorro, que história é essa? História é essa, cachorro se enterrar em latim.
Pode ser que você entregue, mas essa versão de cachorro eu não vou me falar. Mas existe. Eu mesmo, já encontrei uma. Quando? Onde? Na passagem do Rio de Janeiro. Já tinham me dito que o lugar era mal assombrado, mas nunca se passou pela minha cabeça se tratar de sobração de cachorro. Se o lugar era assombrado, não sei. O que eu sei é que eu ia atravessando o cercador da açude, ele caiu no bolso do com uma prata de 10 tostões. Eu ia pro meu cachorro, já estava dando a prata por perdida, quando o bebê estava assim como quem estava cochichando o corpo. De repente, o cachorro mergulhou e me trouxe o dinheiro. Mas quando eu entrei, enquanto eu ia ficar, só encontrei com todos os atos. Oi? E as armas de lado em dinheiro trancado, é? Não sei, eu sei que era assim. E eu já não disse pra ele sempre é tudo por minha conta. Foi só bota a palma, seu vigário, sou eu. Obrigado, senhor. Mas quem sabe falar de testamento sou eu. Hein? Testamento? Sim, o testamento. Testamento é esse? O testamento não ficou. O cachorro deixou testamento. Só para o vigário deixou 10 pontos. Que cachorro inteligente. Sentimento nobre. E um cachorro desse é devido pelos urubus. É a maior das injustiças. Comigo? Ele? De jeito nenhum. O cachorro desse não pode ser devido pelos urubus. Mas que jeito pode se dar nisso? Eu estou com tanto medo do bispo e tenho medo de cometer um sacrilégio. Sacrilégio? Não vamos cometer nenhum sacrilégio. Vamos enterrar uma pessoa altamente estimável, nobre e generosa. Sai desfazendo assim outras duas pessoas altamente estimáveis, nobres e, sobretudo, generosas. Não vejo mal nenhum. É, você não vê, mas quem me garante que o bispo também não vê? O bispo? Sim, é um grande administrador. Maga que nada escapa. Ah, é um grande administrador? Então dê isso por minha conta que eu garanto. Você garante? Garanto. Eu teria mesmo só anterior aquele Senhor Santo Homem, que só o jeito de olhar para a gente fazia tirar o chapéu. Mas os grandes administradores eu entendo uma beleza. E mesmo se é preciso que possa ser grandíssimo intervenção. Você faz tudo? Posso. Eladinho. E o acompanhamento? E vamos ver o Chicó, com o senhor e sua mulher. Acho que vai dar um emprego. Você acha isso também assim? Acho. Então eu também acho. Se é assim, vamos ao emprego? Eita coisa. E como se chamava o cachorro? Chegamos ao final do nosso programa e esperamos que tenham gostado, pois ele foi feito com muito carinho para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Essa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 18 anos em atividades ininterruptas na TV Tupaense e nas redes sociais. Nos vemos no próximo programa. Até lá! Quando você vê um filme, uma série ou joga um game, a última coisa que você quer pensar é sobre trabalho, né? Mas sabia que o que você assiste na sua hora de lazer é resultado de uma indústria vibrante, formada por mais de 13 mil empresas de todos os tipos e tamanhos e que geram mais de 300 mil empregos para o Brasil? O audiovisual brasileiro injeta mais de 25 bilhões de reais por ano na nossa economia, um setor maior que o do turismo. A costureira, que faz as roupas de um filme, ou o dono de um restaurante, que alimenta uma equipe de produção, pagam impostos, consomem e geram empregos e recursos para o Brasil. Essa gente empreendedora e trabalhadora do audiovisual quer que você se divirta, se encante, se emocione, se informe, se valorize e se reconheça. Esse filme é para lembrar da importância social, cultural e econômica do audiovisual e para reafirmar a nossa força como indústria criativa que exporta talento e gera valor para o país. Muito prazer, nós somos a indústria audiovisual do Brasil.
Música.